O primeiro mandamento: não terás outros deuses diante de mim. Êxodo 20, versículo 3. Toda a lei de Cristo deriva da caridade. Os deveres da caridade, porém, fundamentam-se em dois preceitos: o amor de Deus e o amor do próximo. Destes dois já tratamos. Agora, porém, é preciso dizer que Deus, ao dar a lei a Moisés, deu 10 mandamentos escritos em 2 tábuas de pedra, 3 dos quais foram escritos na primeira tábua e referem-se ao amor de Deus. Os outros 7 foram escritos na segunda tábua e referem-se ao amor do próximo. Assim, toda a lei funda-se nesses dois preceitos. O primeiro, que diz respeito ao amor de Deus, é este: não terás outros deuses diante de mim. Para compreendê-lo, é preciso dizer que os antigos, de muitos modos, transgrediam este mandamento. Alguns, com efeito, prestavam culto aos demônios. Todos os deuses das gentes são demônios. Salmo 95, 5. Este é o maior de todos os pecados, é horrível. Ainda hoje, muitos transgridem este mandamento ao dar ouvidos aos adivinhos e sortilégios. Santo Agostinho ensinava que tais coisas não se fazem sem que se contraia algum pacto com o demônio. Não quero que vós tenhais sociedade com os demônios. 1 Coríntios 10, 20. E ainda: não podeis ser participantes da mesa do Senhor e da mesa dos demônios. 1 Coríntios 10, 21. Outros cultuavam os corpos celestes, julgando serem deuses os astros. Tomaram os luzeiros dos céus por deuses governadores do mundo. Sabedoria 13, 2. Por isso, Moisés proibiu aos judeus erguerem os olhos e adorarem o sol, a lua ou as estrelas. Não suceda que, levantando os olhos ao céu e vendo o sol, a lua e todas as estrelas do céu, caiais em erro, adorando e prestando culto a essas coisas que o Senhor teu Deus criou para servir a todas as gentes. Deuteronômio 4:19. O mesmo se lê em Deuteronômio 5. Contra este preceito pecam os astrólogos, que dizem serem eles que guiam as almas, quando na verdade eles foram feitos para os homens, de quem só Deus é o guia. Outros cultuavam os elementos inferiores. Tomaram o fogo ou o vento por deuses. Sabedoria 13, 2. Os homens que usam mal as coisas inferiores, amando-as excessivamente, caem no mesmo erro. Diz o apóstolo: o avaro, o qual é um idólatra. Efésios 5, 5. Outros erravam cultuando homens, aves ou outros animais, ou a si mesmos, o que pode ocorrer por 3 motivos. Primeiro, pela fraqueza da carne. Penetrado um pai de dor amarga, fez a imagem de seu filho, que prematuramente lhe tinha sido arrebatado. E aquele que não era mais que um morto começou a adorar como Deus. Sabedoria 14, 15. Segundo, pela adulação. Alguns, não podendo prestar honras a outros face a face, cuidaram de honrá-los à distância, fazendo imagens deles e cultuando-as. Aqueles que não podiam honrar em presença os que estavam distantes, mandavam representar a sua figura que se achava longe, a fim de prestar àquele que estava ausente um culto tão zeloso como se estivesse presente. Sabedoria 14, 17. Procedem assim também os que amam e veneram os homens mais do que a Deus. O que ama o pai ou a mãe mais do que a mim não é digno de mim. Mateus 10, 37. Não confieis nos príncipes, nem no homem que não pode salvar. Salmo 145, 2, 3. Terceiro, pela presunção. Alguns, por presunção, quiseram ser chamados de deuses, como se lê nas Escrituras a respeito de Nabucodonosor. Assim fala o Senhor Deus:
O teu coração elevou-se. Tu disseste: Eu sou um Deus. Ezequiel 28, 2. E faz isto quem crê mais em seus julgamentos do que nos mandamentos de Deus. Estes cultuam-se como deuses, seguem os deleites da carne, cultuam o seu corpo no lugar de Deus. Diz o apóstolo: o Deus deles é o ventre. Filipenses 3,19. De todas essas coisas é preciso precaver-se. Não terás outros deuses diante de mim. Como se disse, o primeiro mandamento da lei permite cultuar apenas a um só Deus. Também 5 razões nos induzem a isto. Primeiro, a dignidade de Deus. Seria uma ofensa negar a dignidade dele. Entre os homens ocorre o mesmo. A toda dignidade deve-se reverência, e o que nega ao rei o que deveria mostrar é um traidor. É o que alguns fazem a Deus. Mudaram a glória de Deus incorruptível na figura de um simulacro de homem corruptível. Romanos 1:23. E isso muito o desagrada. Não darei a outro a minha glória, nem cederei aos ídolos. Isaías 42:8. Deve-se considerar que a dignidade de Deus consiste em saber tudo. É essa a origem do nome Deus, a sua visão. Nota do tradutor. A palavra Deus, em grego, theos, costuma relacionar-se a theorel, que significa olhar, observar. E é isso uma das marcas da divindade. Anunciai o que há de acontecer para o futuro, e ficaremos sabendo que vós sois deuses. Isaías 41:23. Todas as coisas estão a nu e a descoberto aos olhos daquele de quem falamos. Hebreus 4:13. Esta dignidade é negada pelos adivinhos, contra os quais diz a Escritura: porventura o povo não há de consultar o seu Deus acerca dos vivos e dos mortos? Isaías 8:19. Segundo a sua generosidade, pois dele recebemos todos os bens. Também refere-se à dignidade de Deus, o ser autor e dispensador de todos os bens. Abrindo a tua mão, encheu-se de bens. Salmo 103:28. O nome de Deus implica nisto, pois também tem esse nome em razão da distribuição de bens, por ser o dispensador das coisas, uma vez que a tudo cumula com sua bondade. Seria grande ingratidão não reconhecer o que ele nos deu e adorar em seu lugar falsos deuses, como os israelitas tirados do Egito que fizeram um ídolo. Irei após os meus amantes. Oséias 2:5. Assim também age quem põe esperança em outro diferente de Deus, ou seja, quem recorre a outro na necessidade. Bem-aventurado o homem que pôs a sua esperança no Senhor. Salmo 39:5. Diz o apóstolo: tendo vós conhecido a Deus, como voltais novamente aos rudimentos fracos e pobres? Gálatas 4, 9 e 10. Terceiro, o dever de sermos firmes nas nossas promessas. No batismo, renunciamos a Satanás e prometemos fé em Deus somente, e a essa promessa não devemos infringir. Se alguém violar a lei de Moisés, tornando-se idólatra, sob a deposição de 2 ou 3 testemunhas, morre sem remissão alguma. Imaginai vós quanto maiores tormentos merecerá o que tiver calcado aos pés o Filho de Deus, e tiver considerado como profano o sangue do testamento com que foi santificado, e tiver ultrajado o Espírito, autor da graça. Hebreus 10, 28, 29. Vivendo o marido, será chamada adúltera se estiver com outro homem. Romanos 7, 3. E merece ser queimada. Portanto, ai daquele que anda no mundo por 2 caminhos, e dos que claudicam em 2 direções. Quarto, a consideração do jugo do diabo. Servireis ali a deuses estranhos de dia e de noite, porque não vos farei mercê.
Jeremias 16:13. Ora, ele não se satisfaz com um pecado, antes nos leva a outros. Todo o que comete o pecado é escravo do pecado. João 8:34. De onde não se escapa facilmente de tal situação. São Gregório diz que o pecado que não se dilui na penitência, por seu próprio peso, não tarda a conduzir a outros pecados. O jugo divino é diferente, pois seus mandamentos não são pesados. Porque o meu jugo é suave e o meu peso é leve. Mateus 11:30. Calcula-se de fato que faz o suficiente aquele que faz por Deus quanto fez pelo pecado. Assim, como oferecestes os vossos membros para servirem à imundície e à iniquidade, a fim de chegar à iniquidade, assim oferecerei agora os vossos membros para servirem à justiça, a fim de chegar à santificação. Romanos 6,19. Porém, acerca dos servos do diabo, disse: Cansamo-nos nas sendas da iniquidade e da perdição. Andamos por desertos sem caminhos. Sabedoria 5:7. E cansam-se em fazer o mal. Jeremias 9:5. Quinto, a imensidão do prêmio ou dos benefícios. Lei alguma promete prêmios, tais como a lei de Cristo. A lei dos sarracenos promete rios de leite e mel. A dos judeus, uma terra de promissão, mas a dos cristãos, a glória dos anjos. Serão como os anjos de Deus no céu. Mateus 22:30. Considerando isto, disse Pedro: Senhor, para quem havemos nós de ir? Tu tens palavras de vida eterna. João 6:69. Cultuar. Assim também só há um Deus a quem devemos venerar no máximo grau. E devemos venerar primeiro o seu nome. Por isso, não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. A palavra vão pode ser compreendida de três modos. Por vezes, é sinônimo de falsidade. Cada um somente diz coisas vãs ao seu próximo. Salmo 11:3. Desse modo, toma o nome do Senhor em vão quem o utiliza para mentir. Não gosteis de fazer juramentos falsos. Zacarias 8:17. E não viverás, pois, que disseste mentira em nome do Senhor. Zacarias 13:3. Quem assim procede, faz injúria a Deus, a si próprio e a todos os demais. Ofende a Deus, pois, como jurar por Deus é invocar seu testemunho, quem jura em falso, ou crê que Deus ignora a verdade, e assim atribui ignorância a Deus. Contudo, todas as coisas estão nu e descoberto aos seus olhos, como diz o apóstolo. Ou crê que Deus possa amar o mentiroso, enquanto ele o odeia. Perdes todos os que dizem a mentira. Salmo 5:7. Ou nega o seu poder, agindo como se ele não pudesse punir a mentira. Faz ainda injúria a si próprio, pois expõe-se aos castigos de Deus. Jurar por Deus é o mesmo que dizer: que Deus me puna se não for verdade o que digo. Ainda assim faz injúria aos demais. Nenhuma sociedade pode durar entre os homens se não houver confiança mútua. As coisas duvidosas confirmam-se por juramentos. O juramento, servindo de garantia, termina todas as contendas. Hebreus 6:16. Assim, injuria-se a Deus, faz crueldade a si próprio e mal aos demais. Por vezes, vão é sinônimo de inútil. O Senhor conhece os pensamentos dos homens, ele sabe que são vãos. Salmos 93:11. Neste sentido, tomamos o nome de Deus em vão quando o utilizamos para apoiar qualquer afirmação sem importância. Na lei antiga, proibia-se jurar em falso. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Deuteronômio 5:11. Cristo, porém, proibiu que se jurasse,
salvo em caso de necessidade. Por isso diz o Evangelho. Igualmente ouvistes o que foi dito aos antigos: não perjurarás. Eu, porém, digo-vos que não jureis de modo algum sem motivo justo. Mateus 5, 33, 34. A razão disto é que em nada somos tão frágeis como na língua, pois nenhum homem a pode domar, como dizem as Escrituras. E desse modo o homem poderia jurar por banalidades. Seja o vosso falar sim, sim, não, não. Mateus 5, 37. E novamente. Eu, porém, digo-vos que não jureis de modo algum. Mateus 5, 34. O juramento é como o remédio. Não se toma o tempo todo, mas somente na necessidade. Por isso, tudo que disto passa procede do maligno. Mateus 5,37. Diz o eclesiástico: a tua boca não se acostume ao juramento, porque isto é causa de muitas quedas. O nome de Deus não esteja sempre na tua boca para jurar, e não mistures nas tuas conversas os nomes dos santos, porque nisto não serás isento de falta. Eclesiástico 23, 9 e 10. Por vezes, vão é sinônimo de pecado ou injustiça. Até quando, ó filhos dos homens, sereis duros de coração? Porque amais a vaidade e buscais a mentira? Salmo 4, 3. Assim, quem jura cometer um pecado, toma o nome de seu Deus em vão. Fazer o bem e evitar o mal são as partes da justiça. Portanto, se juras cometer um furto ou coisa semelhante, ages contra a justiça. E ainda que não se deva cumprir este juramento, quem assim jura, perjura. Assim procedeu Herodes contra João Batista. Marcos 6. Do mesmo modo, age contra a justiça quem jura não fazer o bem, como jurar não ingressar na igreja ou em vida religiosa. Ainda esse juramento não se deve guardar, e quem jura também perjura. Assim, não devemos jurar em falso, nem sobre coisas inúteis, nem sobre coisas injustas. Por isso dizem as Escrituras: se jurares pela vida do Senhor, em verdade, com retidão e justiça, nele serão abençoados os povos e nele se gloriarão. Jeremias 4:2. Finalmente, vão é por vezes sinônimo de estultice. São vãos por natureza todos os homens que ignoram a Deus. Sabedoria 13:1. Quem toma o nome de Deus tolamente, assim como os blasfemos, toma o nome de Deus em vão. O que blasfemar o nome do Senhor será punido de morte. Levítico 24:16. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Deve-se saber que o nome de Deus é tomado para 6 fins. Primeiro, para confirmar o que foi dito, assim como no juramento. Nisto, confessamos que a verdade primeira está em Deus e o reverenciamos. Por esta razão, na lei se ordena que não se jure senão por Deus. Deuteronômio 6. Fazem o contrário os que juram de outro modo. Não jurareis pelo nome de deuses estrangeiros. Êxodo 23, 13. Ainda que por vezes se jure por criaturas, que se saiba que, em todas elas, não se jura senão por Deus. Jurares por tua alma ou por tua cabeça é o mesmo que obrigar-te às penas que Deus infligirá. Chamo a Deus por testemunha sobre a minha alma. 2 Coríntios 1:23. Igualmente, ao jurar pelo Evangelho, jura-se por Deus, que deu o Evangelho. Por isso pecam os que juram por Deus levianamente e os que juram pelo Evangelho. Segundo, para a santificação. Ora, o batismo santifica. Fostes justificados em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. 1 Coríntios 6:11. E sua virtude provém da invocação da Trindade. Mas tu, Senhor, estás entre nós, e o teu nome é invocado sobre nós. Jeremias 14:9. Terceiro, para expulsar o inimigo. Por isso, antes do batismo, renuncia-se a Satanás.
Basta que nos comunique o teu nome, tira o nosso opróbrio. Isaías 4:1. Assim, se retornarmos ao pecado, tomamos o nome de Deus em vão. Quarto, para confessar a fé. Como invocarão, pois, aquele em quem não creram? Romanos 10:14. E ainda, porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Romanos 10:13. Confessemos primeiro com a língua, para manifestar a glória de Deus. Todos aqueles que trazem o meu nome, eu os criei, os formei e os fiz para a minha glória. Isaías 43:7. Portanto, se dissermos algo contrário à glória de Deus, tomamos seu nome em vão. Confessamos em seguida pelas obras, quando fazemos coisas que manifestam a glória de Deus. Vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Mateus 5,16. Há os que agem de modo contrário, e sobre estes escreveu o apóstolo: o nome de Deus, por causa de vós, é blasfemado entre as gentes. Romanos 2:24. Quinto, para nossa defesa. O nome do Senhor é uma torre fortíssima. Aí se acolhe o justo e encontra um refúgio seguro. Provérbios 18:10. Expulsarão os demônios em meu nome. Marcos 16:17. Não há salvação em nenhum outro nome, porque, sob o céu, nenhum outro nome foi dado aos homens, pelo qual nós devamos ser salvos. Atos 4:12. Sexto, para a feliz conclusão das obras. Tudo o que fizerdes, em palavras ou por obras, fazei tudo em nome do Senhor Jesus Cristo. Colossenses 3:17. O nosso socorro está no nome do Senhor. Salmo 123:8. Porém, às vezes empreendemos algo sem discernimento, como quando fazemos votos e não os cumprimos. Aí também o nome do Senhor é tomado em vão. Daí, se fizestes algum voto a Deus, trata de o cumprir sem demora. Eclesiastes 5:3. Fazei votos ao Senhor vosso Deus, e cumpri-os. Todos os que o rodeiam tragam oferendas. Salmos 75:12. Desagrada-lhe a promessa infiel e impensada. Eclesiastes 5:3. Domine, Filio unigenite, Iesus